shawenge aboetu ashawenge nane amasuku aboetu inasharu aboetu ashawenge aboetu ashawenge nane amasuku aboetu inasharu. Olá a todos, sou o Diogo, faço parte dos Leigos para o Desenvolvimento e trabalho em parceria com o CM Fagre. Sou também responsável pela Pastoral Universitária e venho-vos falar do porquê da Pastoral Universitária. A importância da Pastoral é poder unir os jovens, independente da sua religião, seja católica, muçulmano, ateu ou mesmo protestante. É um espaço livre para que todos tenham ideias, possam debater, onde fazemos dinâmicas, passeios, retiros. É um espaço onde podem partilhar livremente e ter ideias para construir um mundo melhor e, quem sabe, um Moçambique ainda melhor. Por isso, sejam bem-vindos. Sejam todos, bom dia para todos. Eu sou o Sandrinho Diogo Adelino e sou um dos membros mais ativos da Pastoral Universitária. O que é Pastoral Universitária? Pastoral Universitária é um lugar onde todo jovem da faculdade se encontra para poder trocar experiência, e aqui não se escolhe coisa, religião não. Todos são bem-vindos à Pastoral. Venha à Pastoral. Sou Chaide Carlos Chaque, membro da Pastoral Universitária. A Pastoral Universitária é um grupo de jovens da Faculdade de Agricultura em Coamba, e nós na Pastoral mostramos muito amor ao próximo e também temos grupos de reflexões e passeios e retiros. Bem-vindo à Pastoral! Celeste Mário,
é membro da Pastoral Universitária. A Pastoral Universitária é uma atividade da Universidade que oferece aos membros da própria Universidade a ocasião de coordenar o estudo acadêmico com princípios religiosos e morais, integrando assim a vida com a fé. Na Pastoral Universitária a gente aprende muito e quero convidar todos de modo que possam participar na Pastoral Universitária. Sejam bem-vindos à Pastoral Universitária. Sou Ziralone, membro da Pastoral. Pastoral é uma comunidade, um espaço especial que possibilita o crescimento e o desenvolvimento acadêmico. Um lugar especial que possas compartilhar desde livremente. Vinde à Pastoral. Olá, eu sou Tatiana. Eu sou a Gil. Nós somos membros da Pastoral Universitária UCM Guamba. Convido a todos os colegas que puderem participar da Pastoral Universitária. É um lugar muito maravilhoso, acolhedor, e vão aprender muito mais quando estiverem na Pastoral. Na Pastoral Universitária nós nos divertimos, fazemos amizades, conversamos, aprendemos muito. É bom, eu convido a todos a participar, vale a pena. Muito obrigado a todos os colegas. Bem-vindo à Pastoral Universitária! Seres assim tão pobre, não tenho nem receio de seres assim tão frágil e assim, oh, oh.